Olá, sou Cristiano Ronaldo. Sou rico, sou guapo e sou um grande jogador. Este anúncio é para pedir vossa ajuda. No mundo há muita gente como eu que sofre. E a culpa deste sofrimento é a envidia. Cada ano a envidia afeta mais de 5 mil milhões de pessoas que não são ricos e guapos como nós. E cada dia que passa é mais contagiosa. Que eu e milhões de ricos e guapos tenhamos a oportunidade de deixar de sofrer. Depende de ti. Por isso, se eres feio e barato, assume-lo. Não me silves, tonto. Se me tires envidia, simplesmente di não. Tu podes evitá-lo. Barato. Ha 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 ha!